Olá amigos aqui do canal Guardei a Fé, estamos trazendo aqui para o canal mais um vídeo. Se você ainda não é um dos apoiadores do nosso canal, seja um apoiador. O link está na descrição desse vídeo. Todo ser humano possui um poder capaz de ultrapassar toda a barreira física e espiritual, suficiente para transformar uma maldição em bênção, como também transformar uma bênção em maldição. Muitos não fazem ideia desse poder e acabam utilizando de maneira errada. O poder que nós estamos falando é o poder da língua. A Bíblia nos orienta no livro de Provérbios 18:21 que a morte e a vida estão no poder da língua. O segredo de toda a nossa vida, das derrotas e das vitórias, das bênçãos e das maldições, da força e da fraqueza, do sucesso e do fracasso e etc., estão no poder que possuímos em nossa língua. Nossa mente pode pensar coisas ruins e boas, nosso coração pode sentir coisas ruins e boas, mas o que realmente faz a diferença é o que você fala. Seu coração pode estar cheio de sentimentos ruins, sua mente pode estar somente pensando no pior, mas se você confessar através da sua boca que tudo vai dar certo, já era. Até aquilo que era para dar errado, uma hora vai dar certo. As palavras que saem da nossa boca é o que determina a morte ou a vida. Aí está a explicação para muitas pessoas estarem vivas como se estivessem mortas, porque falam mais palavras de derrotas do que de vitórias. Vigie o que sai da sua boca, pois toda a sua vida é o reflexo do que você fala. Se você tem alguma opinião, deixe nos comentários e se gostou, deixe o seu gostei nesse vídeo.